Meu nome é Erisvan, moro em Alcobaça. E o Brasil que eu quero pro meu futuro é que essa escola aqui pare de dar só biscoito com suco. Porque eu já tô cansado de comer biscoito com suco. Minha refeição tem que é biscoito com suco. Daqui um dia eu tô mudando meu nome pra Erisvan Biscoito com suco. Que eu não tô aguentando mais pegar de biscoito com suco. Tô cagando biscoito com suco. Meu querido, eu não socializo, eu sou antissocial. E aí, meu querido, eu vou fazer o quê? Eu vou ter que imprimir o papel da música pra mim, botar a música, o papel dentro do ouvido pra mim ver se eu dou conta de ouvir o trem por telepatia. Porque é aniversário da escola, eles não deixaram ninguém entrar. Eu cheguei aqui branco, olha quanto eu tô Digo, passa na real, dá mais não, boy. Ou eu acabo com os estudos, ou ele acaba comigo, boy. Tu é doido de entregar, boy, o dia todo, vai lá. Vamos à la praia, pra cura ter alma. Poxa, cadê a praia? É ali. Ah, é pra...